Fala galera do canal Navegando em Memória de Meu Pai e Meu Tio. Bom, estamos aqui hoje com a ajuda da família. Aqui ó, Capitãozinho tá na área. Esposa Vanessa. Ia falar imediata, né? Mas é imediata que tem medo de onda. Também tá ajudando ali com o guincho na mão. E pessoal, olha o trabalhão que é pra descer e subir embarcação aqui. A gente tem aquele cavalete aqui, ó, que meu pai fez, certo? Um tempo atrás. A embarcação tá aqui, ela tá guinchada aqui no cabo de aço. Mas pessoal, é uma descida, né? O desnível aqui nosso da garagem pra água é muito grande. Olha a altura, vou mostrar pra vocês. Aí fica um procedimento muito cansativo e trabalhoso. Aqui, ó. Olha a embarcação tá lá em cima. Tá vendo? Olha a proa dela. Até ela descer isso aqui tudo no rolete e chegar na água, certo? Não sei se deu pra vocês verem. Tranquilo, tô tremendo aqui um pouquinho a mão, que a gente fez muita força. É uma vantagem, né? Você morar perto da água. Ok, não vou fingir pra vocês, é vantajoso. Mas dependendo, pra uma lanchinha de fibra, um barco grande assim, a gente subir e descer, é brabo. Por isso que o projeto é nossa embarcação ficar na poita. Aqui atrás aqui de mim, ó, vamos ver se vocês veem a boia. Aqui, ó, essa boia aqui é a nossa poita. O projeto é deixar aqui e rezar pra não vir muito sudoeste brabo. E aí estamos descendo o calico pra ele ir pra água e torcer pra que o tempo melhore, né, pessoal? É isso aí. Vou interromper o vídeo aqui. Capitãozinho vai filmar mais um pouquinho pra vocês verem. Valeu! Pode vir! Tá flutuando já? Olha o bico dele aqui, ó. Pode vir, agora ele vai ficar levinho. Já tá flutuando. É, o barulho do guincho muda. Vai. Aê. Vai cair o rolete agora. Pode vir aqui fora, vai lá, vai lá. Cuidado ali na rampa, tá? Pode vir aqui. Ó, para aí. Mais um pouquinho pra frente. Aí. Isso. Aí, o barco tá na água. Tá na água. Parece fácil, mas não é. Não é fácil não, dá um trabalho. Dá um pause aí. Depois a gente vai ter a terceira parte. Dá um pause. Tá lá amarrando a ponta. Bem amarrado. Bem amarrado. Pensa que é fácil descer o barco, mas não é fácil. É divertido, mas não é fácil. Dá trabalho. Dá trabalho. Tô filmando ali o barco. E essa corda aqui? Ela não vai ficar no barco, não? Pode ir puxando. Vou tensionar aqui. A gente vê a medida da coisa. Isso. Estão puxando. Cai aqui.
Voltamos à origem, né, pai? Acho que tá muito próximo. Mas enfim. Pode tensionar mais. Tensiona mais aí, que aí a gente... Pum, você tensiona a amarração. Tá legal. Só tô achando que tá muito próximo, né? Da casa, né? Tá bom. E aí, capitãozinho, essa hora é a hora do mergulho, cara. É. E essa corda? Você vai ficar segurando. E depois? O que você vai fazer com ela? Eu vou amarrar. Ele vai ficar amarrado de polpa? É. Só que você tem que tensionar. Ui. Senta e tensiona ela. Tensiona ela aí comigo. Aí, capitãozinho, essa é a hora boa. É. Ligaram uma treineira ali. É um mergulho que ninguém quer. Ninguém quer mesmo. Mergulho na lama. Tá na lama. Puxa mais um pouquinho, mulher. Vai, liga o motor aí, liga o motor. Não vai não. Já tô na lama aqui, né? Ligou o motor, é o pé. Ei, pulou já. Uma maravilha. É uma maravilha. Se sujou a bota. Entendi. Bom, pessoal, o barco já tá flutuando ali na água. Aí, ó o bichão aí na água, certo? E pode parecer fácil, mas... No vídeo, mas não é fácil não, gente. Dá muito trabalho. Muito trabalho. Descer e subir embarcação na garagem alta, né? Então, assim, são coisas da vida, né? A gente mora de frente pro mar, graças a Deus, uma coisa muito boa. Mas pra gente guardar a embarcação na garagem, é bravo. E é uma coisa também, né? A gente mora na beira do mar, coisa linda. Eu, na minha infância, aproveitei muito banho de praia aqui em Pedra de Guaratiba. Pode parecer mentira, né? Muito camarão aqui na beira, peixe. Mas hoje em dia, vocês viram, é muita lama, muita poluição. Aí meu filho, meu capitãozinho, que se amarra em praia, barco, né? Olha ele aí, aqui atrás, safado, já mexendo na mangueira. Eu não posso deixar ele se banhar aqui. É muito triste isso, né? É muito triste. A degradação dessa parte aqui da Zona Oeste, né? Como ficou, como as autoridades deixaram chegar nesse nível, né? É muito triste. Então, assim, um local onde eu, meu pai, meu tio, meu avô, minha avó, todo mundo se deliciava com banho de mar, hoje em dia a gente pode passear de barco e pescar. Tomar banho de praia aqui, acabou isso já há muito tempo. Então é isso aí, pessoal. Bom, espero que agora com o barco na água a gente possa fazer novos vídeos. Vamos aguardar que o tempo melhorar. E é isso aí, né, capitãozinho? Aqui com o meu motorzinho, a gente vai empurrar o caído. Ah, é o motorzinho do capitãozinho. Cadê? Levanta o teu motorzinho. Capitãozinho tem um mini motorzinho. Não dá pra ver não, Zinho. O mini motor do capitãozinho. Aqui uma... Vou pegar aqui pra vocês verem, ó. O motorzinho de polpa do capitãozinho. É um motor de fricção. É bom que é bastante econômico. Valeu, pessoal. Até a próxima.